Oi, gente. Sumiu o dia inteiro, né? Só mostrei o almoço pra vocês, mas é porque o dia hoje foi um pouquinho corrido. Acordei de manhã, tentei seguir a rotina que eu falei pra vocês no vlog passado, que é assistindo TV, distraindo, né? Distrações por uma hora. Porém, eu não tive essa uma hora de distração, eu tive em torno de meia hora, mais ou menos. Porque aí a gente foi pra minha tia fazer as unhas. E aí, enquanto minha mãe fazia primeiro, eu fui resolver um negócio com a Shopee, que eu estava com muita dor de cabeça, porque eu acabei comprando duas coisas na Shopee e paguei no boleto segunda-feira passada, e geralmente demora uns 3 dias, né, para boleto cair. Não estava dando como pago as compras, e aí eu entrei em contato, eles falaram que por conta do recesso no final do ano, o pagamento estava demorando para ser constado no sistema deles, mas que iria cair, que era para esperar 7 dias que iria cair. Porém, gente, o dilema foi que as minhas compras foram canceladas porque passou do prazo de pagamento que eu que teria, né, para constar o pagamento. E aí minhas compras foram canceladas e eu fiquei a ver navios porque eu não iria ter mais meus produtos, não teria como constar, né, no sistema que eu paguei. E entrei em contato novamente, mesmo eu tendo cancelado, né, a compra, ainda constaria, depois dos 7 dias, né, de pagamento, iria constar, iria para o vendedor e que a compra voltaria a ser considerada. Só que, gente, passou 7 dias, passou 9 dias. E nada. Então hoje, enquanto minha mãe fazia as unhas, eu resolvia isso. Acabou que a moça falou que ia dar reembolso, só que eu tive que abrir conta no banco virtual. Tive que cadastrar a conta bancária da minha mãe na Shopee para eles darem esse reembolso. Foi uma trabalheira, gente, que assim, misericórdia. Nunca mais compro por boleto na Shopee, porque, nossa, gente. Pelo amor de Deus, se eles falam uma coisa, acontece outra, sabe? Não compro mais no boleto, pelo menos na Shopee não. Então eu tive que resolver isso daí e resolvi ainda enquanto eu fazia as unhas, tá, gente? Porque eu foi bem demorado, viu? Foi bem demorado, tanto que eu fui terminar de resolver isso, eu já estava em casa quase almoçando, só pra vocês terem uma noção. Por isso que eu não gravei nada, gente, porque eu tava resolvendo tudo por esse celular. Então eu acabei não resolvendo, acabei não gravando nada. E aí agora à tarde eu fiquei editando o vlog que vai entrar hoje pra vocês. Eu fiquei com a Rafa aqui também. Agora eu vou continuar a minha rotina. Vou ler agora. Não sei se eu vou ler 10 páginas, porque eu estou com dó de acabar o livro, gente. Vocês são assim também? Vai acabando o livro, vocês vão ficando com dó de acabar o livro. Eu me apego muito, gente. E aí eu fico com dó. Mas eu vou cumprir mais uma meta, que é ler. Vou mostrando pra vocês, tá? Mas eu só queria dar uma explicada por que que eu dei uma sumida e só mostrei o almoço mesmo, tá? Mas é isso, gente. Deixa eu ler aqui.